Olá, apresento-vos a mini lareira com queima eficiente. Quando nós usamos uma lareira ou uma salamandra, temos queima incompleta. E uma das razões é que nós introduzimos um pedaço ou vários de lenha e ela começa toda a arder ao mesmo tempo. E no caso de uma salamandra, para piorar as coisas, nós reduzimos a entrada de ar, assim diminuímos a quantidade de oxigênio e pioramos ainda mais a qualidade da queima. As caldeiras a pellet têm queima eficiente porque queimam pouco combustível de cada vez, mas as pellets são caras. Esta lareira faz exatamente a mesma coisa, mas com paus de madeira, que são muito mais baratos ou mesmo de graça. Por exemplo, os restos da poda de árvores servem perfeitamente. Os paus ardem apenas na sua extremidade, gradualmente, tornando assim a queima eficiente. A desvantagem é que os paus precisam de uma superfície para assentar e nós temos que os empurrar para dentro de vez em quando. Esta mini lareira fica bem num canto da sala ou num corredor, no sítio central para o calor difundir em toda a casa. Precisamos de uma saída de fumos, claro. É a tiragem desta chaminé que impede os fumos e as chamas de saírem para dentro da casa. Aliás, por vezes esta tiragem é tão forte que pode apagar as chamas por completo. E nós usamos esta borboleta para regular a intensidade do fluxo de ar. Vejam mais pormenores aqui neste link. Obrigado.